está segurando este Brasil, está acesa azul. Na quarta, está segurando. Talvez Augusto Wagner, mas está ali a volta do balanço. São turbo D e dianteira original. Pilotos turbo D e dianteira original. Todos a luz rápida. Santa Maria levanta no monte. Nem a gringo, ela é boa lá de casa. Sete novecentos e um, eles vêm para 85 e 86 e 90.